Fala, minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vou mostrar pra vocês duas notícias. Uma que a cantora Juliana Bond acabou ficando com medo de processo após fazer música com nomes de famosos. E também falar de João Gomes, vou entender. Mas antes de o assunto, eu gostaria de pedir para você que está chegando aqui agora, primeiramente, seja bem-vindo ao nosso humilde canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e, é claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento, onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Pois é, rapaziada, no dia de ontem eu trouxe um vídeo falando da cantora Juliana Bond, onde ela vem causando polêmica nas redes sociais logo após fazer uma regravação de uma música bastante antiga, onde nessa música ela citou o nome de alguns famosos, entre eles o cantor Gustavo Lima, Luan Santana, Padre Fábio de Melo, Pablo Vittar, DJ Ives e entre outros famosos. E uma das falas dela que chamou bastante atenção, sem sombras de dúvidas, foi falar do Padre, já que o Padre é uma pessoa assim que as pessoas não gostam muito de citar nesse meio dessas coisas, né, rapaziada? Digamos que baixaria. E aí esse vídeo vem repercutindo pra caramba nas redes sociais. Eu vou mostrar um trechinho dele aqui pra vocês dar uma observada. Vou dar minha periquita pro Fábio de Melo, que pega a periquita escondido. Eu não vou dar pro DJ Ives, ele pode bater na periquita. Pois é, rapaziada, como vocês viram ali, ela meio que debochando do Padre Fábio de Melo e DJ Ives. Mas essa música, ela em si, ela fala de diversos famosos, como eu falei pra vocês anteriormente. E aí Juliana Bond, ela acabou fazendo uma live lá no seu Instagram. E aí, com a repercussão do caso, ela está com medo de levar alguns processos. Eu vou mostrar o desabafo dela lá no seu Instagram, vejam. Por favor, então vai lá pelo menos e comenta minha música, vou ver se me ajuda a pagar o processo que eu vou receber. Ou não, né? Espero que não receba mais nada. Eu dei uma, falei, ah, sou sua fã. Talvez ele ache que eu sou fã dele e aí ele não briga comigo. Mas eu não quero saber te dizer pra você. Eu tô construindo a minha casa. Vou dar minha periquita pro Fábio de Melo, que pega a periquita escondido. Eu não vou dar pro DJ Ives, ele pode bater na periquita. Vou dar minha periquita pro Pablo Vittar, que guarda uma rolinha escondido. Eu não vou dar para o Lula, ele pode roubar minha periquita. Quem vai querer? Pois é, rapaziada, mas pelo visto ali Juliana não tá levando isso muito a sério, que ela pode ser processada e tal. Mas acredito que ela fez essa música aí com o intuito de chamar atenção. Se foi isso mesmo, ela está conseguindo. E assim, rapaziada, todo mundo tem seu marketing. Se Juliana escolheu esse, o que cabe nós é aceitar e esperar aí os próximos capítulos, se vai rolar processo, se não vai. Mas enfim, você que já ouviu essa música, eu acredito. O que é que vocês acham? Vocês gostou, vocês não gostou? Vocês acharam a falta de respeito de Juliana? Vocês não achou? Vocês levaram mesmo na parte do humor? Deixa aqui embaixo nos comentários, pois o seu comentário ele é super importante. A outra notícia que eu resolvi mostrar aqui pra vocês é envolvendo João Gomes. Ele se tornou o cantor de piseiro mais seguido lá no Instagram. O cantor bateu a marca de 10 milhões de seguidores e comemorou esse fato ao lado de sua avó. Veja esse momento aí super interessante e João Gomes está muito de parabéns. E aí? 10 milhões, né, meu filho? Ah! Agradeço. Suba. Ei, rapaz. E aí, gatinha? Tô com uma mulher. Oi. 10 milhão. 10 milhão, ai, né? Graças a Deus. Um, ai, meu Deus. Obrigado, meu Deus. Tem que agradecer, né, não? Aos fãs, a Deus, a toda lugar, essa turma, e a toda essa turma dividindo aí essa companhia, essa felicidade juntos e misturados. É. Só tem só a felicidade, né? O maior presente da nossa vida é esse povo, né? É, com Gosta certeza. De nós. Amém. Ah! Os caras! 10 milhões! Pois é, rapaziada, como vocês viram aí, João Gomes alcançando a marca de 10 milhões de seguidores. Cara, 10 milhões de seguidores, não é 10 mil. E, velho, é seguidores demais, mas João Gomes tá de parabéns. É um cara que vem conseguindo deixar a sua marca dentro da música nordestina, onde seu principal característica, sem sombras de dúvidas, é sua humildade. E o artista, cara, não tem que ser só o artista lá dentro do palco, mas fora do palco mesmo, ele tem que mostrar quem é o cantor, ainda mais em uma era dessa de redes sociais.
Mas enfim, rapaziada, deixa aqui embaixo nos comentários o que é que vocês acharam aí de João Gomes bater 10 milhões de seguidores. Vocês gostaram ou não gostaram? Deixa aqui, pois o comentário, ele é super importante. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Muito obrigado por vocês assistirem até aqui. Eu espero vocês no próximo. Um abraço e até qualquer momento. Não se esqueça de assistir os vídeos que vai ficar aqui no finalzinho pra vocês, beleza? Tamo junto!